Chegou junho, o mês de São João e São Pedro em Cacimba de Dentro. Tem casa de farinha, arrasta-pé e muito forró dos bons, viu? É tempo de festejar. Venha conosco. Festejo do nosso padroeiro Santo Antônio. Às 18 horas, carreata saindo de Lagoa Salgada. Às 19 horas, rasteamento das bandeiras, show pirotécnico e missa a acampal. Às 21 horas, abertura da casa de farinha com lançamento de 40 atrações. Show com Curió. Sua barriguinha cresce. Alô, moçada de Moreiras! Já diz, espera um convite para a loucura. Além do espelho, você me relaciona. Parecendo uma coisa assim. Maior São João da história de Cacimba de Dentro. São Pedro, no distrito de Logradouro. É tempo de festejar. Confira comigo as atrações confirmadas. Amazã, Vicente Neri, Aniese Santiago, Michele Andrade, Gatinha Manhosa, Hélio dos Teclados, Aniere Gomes, Ed Vaqueiro, GG Bismarck e Forró do Gonzagão.